Bom, turma, estamos aqui na BR-116, Rio Bahia, sentido sul, precisamente Paraná e em seguida Santa Catarina. Estamos já na Serra do Mutum, passamos um grande aperto logo ali, né? O carro apagou tudo aí. Para fazer ultrapassagem, é um trecho que para fazer ultrapassagem, e você que está querendo vir aí do sul, sudeste, vir para o nordeste, você vai fazer o sentido oposto, né? Então você já pode já estar analisando aí os vídeos, observando aí a rodovia. Esse horário, gente, estamos aqui no horário de 6h35, 6h35. É um horário pesado, viu? Tem muito carro, muito. E carros grandes. E 5h30, esse trecho aqui é um, pelo menos, né? De 5h30 até 7h30, o trânsito é intenso. Mas dá pra ir na tranquilidade. Agora começa a diminuir o horário de 9 horas, né? 9, 10 horas. E o melhor horário é 11h30. É esse horário aí, eu não paro pra nada, tá? A não ser que seja uma necessidade muito grande, um banheiro, algo do tipo. Mas fora isso, horário de 11h30 é o horário que os carros todos param, né? Alguns são obrigados a parar, né? A empresa manda parar. E aí, nesse tempo que para, você consegue evoluir. Assim, os caminhões nem podem ir para o acostamento porque tem um desnível. Não é um acostamento assim, bem retinho. Então, esse desnível, essa saída que eles derem aí já era. E aqui faz parte da Serra do Mutum. Tem umas rajadas de vento frio que bate aí no para-brisa, que a gente fica sem enxergar quase nada. Agora, uma serra dessa, podendo, né, fazer uma duplicação boa, bonita, para ficar uma rodovia bacana. Tem outro trecho também que é um trecho que vocês têm que ter muita atenção. Tô falando porque eu tenho muita atenção com esse trecho, que é o Manuel Vitorino. Todo o trecho de Manuel Vitorino a gente tem que ter o máximo de cuidado possível. O máximo. Tem gente aqui que fica abafado aqui para poder ultrapassar, ó. Eu vi que tem uma visibilidade boa que dá, né? Agora deu, a gente vai. Agora é uma rodovia
Que é bem fiscalizado, né? Utilizando a tag para passar na praça de pedágios de forma prática. O Interpés, olha lá, ó. Pai misericórdia, cortou em cima do do caminhão tanque. É a pressa, meu amigo. Tem um youtuber aí que faz rotas do Nordeste. Ele fala assim, ó. Assisti muito ele, né? Muito. É, quer chegar cedo, saia cedo. Eu nunca esqueci. Ficou na minha memória. É por isso que é bom a gente aprender com quem tem, né, mais experiência. Rodrigo Nogueira, o nome. O canal dele aí eu acho que é um dos primeiros aí do Nordeste. Conta aí do Nordeste, é pioneiro. É o professor Moraes na BR também. Moraes na BR, top demais, né? Te ajuda. Se tiver dúvida, fala com ele que ele te responde imediatamente. Chegando em Jequié, Bahia. Você vê, daqui a pouco o fluxo já tá bem menor. Agora, hoje é uma sexta-feira, tá? Só pra lembrar. Sexta-feira também é. Quer chegar no destino lá no domingo pra descarregar na segunda. A gente acha assim, ah, final de semana é mais tranquilo. Não é, galera.
Não é. Pode ser domingo, meio-dia. Aí meio-dia pra frente. Ou sábado, meio-dia, né? Em algumas regiões, mas... O trânsito... Então você quer viajar. Eu gosto muito da quinta-feira. Feira eu acho mais tranquilo. A gente olha assim, né? Mas ultrapassagem aqui também, galera. Nesse trecho, lá na frente, a notificação é quase certa. Não? Perímetro da cidade. Que rocha maravilhosa. Pronto, aqui já estamos em Jequié. Vendendo, aliás, é pelo menos, será que é couro de bicho? Chocolândia. A gente foi pela marginal aí, galera, ó. Ah, vou passar aqui os caminhões. A gente veio do lado oposto lá, ó. Os quebra-mola tudo camuflado. Cara, bati em um. Eu aí falei, rapaz, tomei aquele susto. Quando chegou mais na frente o outro, um próximo ao outro, acho que não tem 20 metros um do outro. Quebrou aqui o para-choque. Isso. E aqui a gente segue. Tem uma distribuidora aqui de massa, né? Macarrão, biscoito. Tem um preço bom. Você com 100 reais, 50 reais, você... Há um buraco logo ali. A pessoa sai e vai pro caminhão, velho. Ponte sobre Rio das Contas. Essa paisagem aí, ó, maravilhosa pra você. Interessante as casas. Cidade para ter moto.
temperatura começa a subir. Há poucos instantes estava 14, 13, 14 graus, com sensação térmica aí de 10, de 11, né? Porque faz uma temperatura, mas daí vai caindo. Mas aqui aí as pelos deve ser de ovelha. E aí agora tá fazendo 20 graus. Dia que é uma terra que faz um solzinho. Faz meio-dia. Meio-dia aqui é. Sol poderoso. Tá bom, turma? A gente vai atualizando aqui todos vocês. Uma rodovia. Que o nosso bom Deus abençoe nosso dia, mais um dia, na presença do Senhor. Forte abraço. Segue mais um pouquinho aí. Até mais.